hein? A estacionamento irregular. Ô Lulu, você me esclareça uma coisa. Não é um monumento, não, ô Lulu? A gente mostrou um caminhão essa semana que estava 10 anos parado ali do lado de uma delegacia. Agora nós vamos mostrar uma situação. Eu acho que ali era um monumento. Eu estou desconfiado que era um monumento. Mas nós vamos ver agora esse negócio de carros abandonados aí. O Douglas Magalhães é ali, ó, na frente da Central de Flagrantes. Olho no olho, bronca na tela. Central de Flagrante, os mesmos problemas, inclusive problemas relacionados à irregularidade. Eu vou atravessar a rua aqui agora, olha aqui, isso aqui já foi uma faixa de pedestre. Hoje não existe mais, aliás, há muito tempo. A própria direção da delegacia já mandou ofício, mas até o momento não tem a faixa de pedestre em frente à delegacia plantonista. No mais, veja só, irregularidade outra, os carros apreendidos ficam estacionados neste local. E não é de hoje, não. Olha aqui esse aqui. A roda tá murcha. Então há muito tempo que esse carro se encontra estacionado nesse local. O pior, aqui em cima do canteiro também. O canteiro é um local que as pessoas usam para fazer exercício pela manhã, um Cooper, uma caminhada. Mas aqui colocaram os carros em cima, impossibilitando a prática esportiva das pessoas. Mas você pensa que já viu de tudo por aqui? Não. Olha só o que colocaram aqui, no meio do canteiro. Olha só a situação. Um carro que foi incendiado, colocaram ali já tem alguns dias, uma bela decoração para a Avenida Visconde de Maracaju, em frente aqui às residências do povo que paga imposto. Um canteiro está servindo de ferro velho. Olha só a situação. O carro, o guincho chegou aqui, deixou, é peça do inquérito, mas está no local que deveria ser para a população. Portanto, estacionamento irregular, canteiro ocupado, faixa de pedestre. Alguns dos problemas aqui na delegacia plantonista. Daí, portanto, os problemas aqui em frente à delegacia plantonista. Vai de carro incendiado, a veículo estacionado há muito tempo no canteiro central da avenida. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. Douglas Magalhães, tolerância zero. É com você, Cláudio. E aí, cidadão, amigo telespectador, estamos abandonados ou não? Bota, aquele ali que eu pensei que é um monumento, pensei que era um monumento. Aquele que está ali do outro lado da rua, coronel. Esses aí são os foram apreendidos, né? Estão ali. Agora aquele que. Aí, ó, pronto. É um monumento aí. A secretaria deixou ali como um monumento para a população, coronel Maurício Yunes. Cláudio, o grande questionamento que a gente faz, né, é que o Estado ele é responsável pelo patrimônio do cidadão quando apreendido, quando removido, passa a ser responsabilidade do Estado. E o Estado também ele é obrigado a cumprir a legislação de trânsito. Não é facultado ao Estado estacionar veículos em locais proibido, não é permitido, não existe essa justificativa. O veículo deve perdurar lá no local a necessidade para o término do flagrante, né? E como prova da materialidade de qualquer crime, ele deve ser encaminhado para um galpão. É esse o princípio básico. O que a gente vê ali simplesmente é algo absurdo, né? É um total abandono das responsabilidades que o Estado tem, né? Em primeiro, zelar pelo patrimônio das pessoas e, no segundo momento, em respeitar a legislação de trânsito. Se um cidadão comum deixasse o seu carro em cima de um canteiro ou em cima, ele seria literalmente autuado, né? E cabe ao Estado remover o veículo daquele local. Então, é algo muito absurdo, é algo que a gente observa das dificuldades em que aqueles que têm por à frente uma delegacia de flagrante, por exemplo, em recepcionar esses materiais. Eles precisam ter o local para onde sejam encaminhados e não permanecer na frente da delegacia. Isso é um absurdo. Ô, coronel, uma pergunta por falta de conhecimento mesmo. O delegado titular de uma delegacia como essa não tem autoridade
para ordenar alguém, um órgão do governo, dizer eu sou o delegado titular aqui, não quero essa bagunça aqui na frente da minha delegacia, porque nós prestamos serviço à população. Pega uma caçamba, pega um trator, bota em cima e joga em qualquer depósito aí, porque a responsabilidade é de vocês. O delegado não tem autoridade para isso não, coronel? Cláudio, a questão é que não tem para onde levar. Não houve uma definição por parte da gestão maior para onde os veículos têm que estar. Né? Tenho a certeza absoluta que a autoridade policial não deseja que aqueles veículos fiquem ali, mas não tem o local. Então compete ao quê? Compete ao Estado, através da sua Secretaria de Segurança, prover um pátio necessário que seja dito para os delegados. Olha, quando você terminar o flagrante, quando o material, você vai encaminhar para tal local, remover o veículo para aquele determinado local. Como não tem, começa a se acumular e esperando-se uma solução. A Deus do Ará, né?